G20 é o encontro dos governantes, dos chefes de Estado. Então, a Cúpula dos Povos é um evento da sociedade civil, ou seja, de organizações, de instituições, e acontece entre 15 e 21 de junho, e tem o objetivo de pensar o desenvolvimento sustentável, criticar o Mais 20 e fazer manifestações. E dentro disso se encaixa o espaço Religiões por Direitos, que é um espaço de diálogo, não só entre, como já foi dito, entre pessoas da mesma denominação, mas também entre outras religiões. Acho que justamente, né, porque Rio Mais 20, porque fazem exatamente 20 anos que se reuniu esses mesmos chefes de Estado aqui para discutir essa mesma coisa. E de lá para cá, então, fazem 20 anos e não se teve grande mudança nisso, né? Então, nós continuamos consumindo muito, nós continuamos esbanjando muito, né? Era aquilo que ontem, né, quando a gente chegou lá na tenda, que o pessoal discutia, bom, quanto mais a gente incluir também, a gente vai... Como é que a gente resolve isso? Quanto mais a gente incluir, mais vai se consumir, então... Essas questões todas têm que ser pensadas, como é que a gente faz o desenvolvimento de uma forma que todo mundo seja incluído e que a gente não acabe com o planeta. Claro, a grande questão é, nós como indivíduos, precisamos repensar o nosso modo, principalmente a questão do consumo. Né? Isso é uma questão de massa, né? Uma questão que a gente tem que passar de um a um, tentar passar esse jeito de pensar. Então, de fato, eventos como a Cúpula são fundamentais para a gente manifestar a nossa voz, para a gente manifestar a forma da gente pensar, inclusive para a gente dizer que, nós, que as pessoas estão pensando já de um jeito. Quem não pode ficar comigo, não.